ó, mandar um abraço especial, sabe pra quem? A nossa equipe de profissionais que está aqui com a gente, né? Tem aí, ó, tem aí o Cris Loureiro. O Josiel tá aí, Ivan? Tá por aí? Josiel? Não? Josiel? Só segunda-feira, Josiel? Tá de folga hoje também, né? Bom descanso pra você. Gesiel. É o Gesiel. Josemar está aí. Tem Josemar, tem a Ingrid, tem a Monique, tem o Ivan Nascimento que conversa comigo aqui toda hora, que não me deixa só, nunca vai deixar, né, Ivan? É por isso que eu estou aqui com você. Tem o Cris Loureiro que acabei de falar. Tem aqui, ó, meus amigos cinegrafistas que estão aqui comigo. Tem o Rui Mendes. Mostra o Rui Mendes aí. Dá um alô aí, Rui. Tá aí tocando. Tá. Isso. E, ó. Olha quem apareceu aí. Quem aparecer vai te... Daqui a pouco eu falo contigo. Tem também o meu amigo Carlinhos. Vai lá, rapidinho lá, Thiago. Lá com o Carlinhos. Olha aí o Carlinhos aí, ó. Eita, Carlinhos. Agora, Rui, com você, hein? Tem o Thiago aí, Rui. Vai lá. Mostra o Tiagão aí. Thiago Silva. Nosso profissional aí das câmeras aí. Essa é a nossa equipe de profissionais na manhã desta sexta-feira. E eu vou pedir licença pro Ivan Nascimento, que agora... Sai daí, tia tal qual. Sai daí, que não é contigo agora, não. Vou pedir licença aqui, toda a equipe. Que vai, me acompanha aqui, que eu vou por aqui, por onde? Pela frente? Eita, tô me enrolando todo aqui. Vem aqui com o Carlinhos. Tudo certo, Carlinhos? Cadê o microfone? Puxa o microfone do bolso, rapaz. Tudo certo, Carlinhos? Tá tudo certo. Olha, ontem, nossa quinta-feira de Corpus Christi, você foi à missa, inclusive tem um alô especial lá, né? É, ontem eu participei daquele grande feriado Corpus Christi, né? E... a imprensa, o jornal divulga 50 mil pessoas. Eu acho que pra mim tinha mais gente, olha, mano. Mais gente. Olha aquela avenida do Tarumã ali, da Praça 14. Tava tomada de gente. Ainda tinha gente virando ainda, acho tudo Varga ainda, mano. Agora, Carlinhos, sempre a gente conversa com você aqui, você manda um alôzinho pras pessoas e tal. E você falou que teve uma moça lá que falou, ah, rapaz, eu conheço você, você é o Carlinho lá do Agora, né? Exatamente, a moça, quando ela já tinha me olhado, mas não tinha certeza se era eu mesmo, ela, né? Ela esfregou os olhos assim, exatamente, né? Exatamente, quando ela me viu, e depois eu disse, não é o Carlinho que, do programa Agora, com a Márcia Lasmar, o Walter Frota, sim, sou eu mesmo. Oh, ela disse, eu não conheço. Coração acelerado, rapaz, é o teu coração esse. Ela tava tão nervosa, assim, que ela... Vim cá, dar um abraço, aí tava eu e minha esposa, acompanhada também, né? E o pai dela se chama Ney, e ela se chama Nara, né? Olha. É uma menina tão... Diz que não perde um programa da nossa... Gosto tanto desse programa, que então é animado, faz... né? Faz o seguinte, manda aí. E eu vou mandar um beijinho pra ela, um beijo bodó pra ela. Beijo bodó. Beijo bodó. Eita coisa boa! É muito bom participar desses eventos religiosos. Exatamente. Rezou por toda a nossa equipe? Rezei para a nossa equipe, para o nosso estado do Amazonas, né? Para o nosso país que está precisando de muita oração. E o Senhor, o Papai do Céu, está abençoando nós. Amém, amém, amém. Todos os nossos telespectadores, muito obrigado. Ó, vamos acompanhar aqui, peço licença de você, Carlinhos. Olha só quem está de vermelho aqui, gente. Quem está de vermelho? Está aqui na 3 aqui. Aqui. Mágico. Eduardo. Esse mágico é o Ricardinho colocou, é? Esse Eduardo comandando aqui o jornalismo nesta sexta-feira aqui da TV em Tempo. Você pode destacar alguma coisa pra gente? Tem hoje o Jornal em Tempo, tá bem legal. A gente tem uma matéria. A gente tem uma matéria bacana. Tá amarrado na cadeira? Não, tá perguntando. Era eu pra te comandar, né? Pra te levantar. A gente tem uma matéria bem bacana do Danilo Alves sobre o câncer. A gente vai mostrar o drama das pessoas que fazem tratamento de câncer. Então a matéria foi feita em vários dias. A gente foi ao SECOM, foi na casa dos pacientes. Então vai mostrar todo esse trabalho pra vocês. Tem também, não sei se lembra, que vocês deram no Agora aqui, aquela história lá do colégio, que os alunos... Foi invadido, né? Por pois elementos. É. Tem coletiva hoje e prenderam alguns assaltantes e a gente vai contar essa história pra você. Fora isso, tem outros destaques também de polícia. Tem também uma matéria sobre uma fiscalização lá na Ponta Negra, da Marinha. Então tudo isso e muito mais se acompanha amanhã, 6h15. Hoje, 6h15 e amanhã também com a Priscila Gama. Exatamente. Ô Eduardo, é o seguinte, jornalista bom é aquele jornalista que trabalha só 8 horas? Não, você trabalha 24 horas. 24 horas. Até dormindo, até no sonho, você tem uma pauta às vezes. Tá certo. Eduardo Asfora, aqui comandando o jornalismo TV em Tempo. Valeu, bate aí. Boa sexta-feira pra você. Até amanhã tem plantão, né? Amanhã tem plantão. Estamos na área, todos juntos aqui. Obrigado. Ó, tem os produtores aqui. Tem a Luana.
Tem ali a Karina Amazonas, tem a Nara. Eita, tá todo mundo aí. Que a Karina. Dá um tchauzinho, Karina, ali, por favor. Isso. Vamos voltar aqui pro palco do agora. Aqui. Deixa eu passar aqui pro evento, que tá atrapalhando novamente. Deixa eu deixar o microfone aqui. Deixa aqui atrás, né, Ivan? Rapidinho. Isso. Ao vivo é assim, pela TV em tempo, para toda Manaus. A gente vai conversando com as pessoas, vai agradecendo também a sua audiência. E você pode participar do nosso programa, interagir com a gente pelos telefones. Olha aí, ó. 991-537959 ou participar do nosso agora premiado pelo 3307-3951 ou 3307-3952. Fala em agora premiado. Tem muita coisa gostosa aqui na nossa Copa. Ó. Olha só, o Rui já tá pegando aqui a imagem, mas antes disso aí, para deixar você com mais água na boca, e uma água na boca de solidariedade também. Vou trazer você aqui, ó, aqui na nossa tela. Solta aqui pra gente aqui, Josimar, por favor. O Cris. Solta aqui a feijoada em prol da saúde do Josemin, que é um amigo meu lá do bairro da Lagoa Verde, e os familiares, a família dele, os amigos, pediram que eu avisasse aqui que vai acontecer. Aqui, ó, dia 5 de junho, a feijoada, enche a tela, pra gente mostrar aqui a feijoada beneficente em prol da saúde do nosso amigo Josemin. A família, né, a Joyce, a Jaqueline, todos lá estão convidando para fazer essa feijoada, para participar dessa feijoada, e o dinheiro arrecadado será em prol aí da saúde, que ele precisa muito. Ele tem uma doença, né, que atrofia os músculos, né, desde criança, é uma doença hereditária. Então, tem a foto também dele com os pais deles, é a dona... Pedro, né, até esqueci o nome dos dois. Tá aí, ó, pai e a mãe dele, do Josemin. E todo tempo com um sorriso no rosto aí, é um guerreiro, Josemin. Desde pequenininho ele vem lutando com essa doença e a gente vai ajudando da melhor forma possível. Então, você aí do bairro da Lagoa Verde, do São Lázaro, Morro da Liberdade, que puder comparecer, que puder comprar, custa apenas R$5 uma feijoada, que vai acontecer dia 5. Dia 5. Pois é, eu tô sem o número deles aqui. Mas aí tá o aviso, então, o pessoal da Zona Sul de Manaus, para participar dessa feijoada, custa apenas R$10 no dia 5 de junho, lá na Rua Nova, que é a rua ali entre o bairro da Lagoa Verde e a base aérea de Manaus. As pessoas podem ir até lá. 11 da manhã, você pode comprar aí a sua feijoada e fazer o bem, isso que é importante. Vamos lá, vamos lá, vamos para frente, são 11 horas e 8 minutinhos. Foi dado o recadinho, tá aí o pessoal gritando. Vou trazer você agora aqui na nossa Copa para oferecer, olha só as delícias que o nosso amigo Shalom está trazendo hoje aqui para o nosso programa. Gente, olha que coisa deliciosa, que coisas boas, né? Tem aqui, ó, no agora premiado, esse bolo, é um bolo, né, Ivan? É um bolo com geleia de cupuaçu, bolo com geleia de cupuaçu, tem aqui esses salgados, outro aqui é uma outra torta aqui salgada, no mínimo. Como é que tem aquele nome que a Márcia falou? Eu esqueci. Ah, quiche? É um quiche. O Carlinho e o Thiago falou. O Thiago e o Carlinho falou que é um empadão. Vamos ver aí a ganhadora de ontem do bolo que foi sorteado da vovó Tereza. Solta aí a foto dela. Tá aí, ó, a foto da ganhadora. Lília Andrade, de onde, Ivan? Lá do Novo Reino 2. Alô, meu povão do Novo Reino 2. Grande beijão a todos vocês. Dona Lília Andrade ganhou aí o bolo. Esse bolo tava delicioso, em formato de coração com morangos, né? Caramelizados em cima. Que delícia, né? Ó, para você participar do nosso agora premiado, tá aí o telefone, hein? 3307-3951 ou 3307-3952. Daqui a pouco tem agora premiado para você dedicado a participar. Gente, ó, tem muita coisa legal acontecendo nessa sexta-feira. E uma dos quadros que a gente exibe aqui, que mostra aqui, é o Agora Vai. Muda o clima, Ricardo. Muda o clima para aquele clima romântico. Ó, hã? Coisa boa, né? É o seguinte, o nosso Agora Vai, que é com a Maísa. É a Maísa que veio participar, nossa segunda participante do Agora Premiado. Agora Vai. É da onde? Novo Israel, né? A gente vai ver aqui o VTzinho dela. Vamos conhecer um pouco da história dela, saber o que ela tá pensando, por que ela veio participar aqui com a gente. Vamos conferir aqui, gente. Todos nós juntos. Música.
Maísa Gabriele, tenho 23 anos, tenho dois filhos, resido no bairro Novo Israel. Meu hobby, que eu gosto de fazer em meio período, gosto de treinar jiu-jitsu, cinema, finais de semana, gosto de passear com meus filhos em praças, levar ao cinema, sair ao público, respirar novos ares, gosto de viajar, geralmente eu viajo para final de semana, para casa da minha mãe, no interior, curtir um pouquinho a família. Gosto mais de homens intelectuais, magrinhos, mais saradinhos. Gosto de pessoas inteligentes, que gostem de sair, passear, se divertir. Eu e a minha cunhada enviamos minha foto, achávamos que não ia dar em nada. E simplesmente estou eu aqui, fui selecionada. Agradeço a produção e agora vai. Eita, coisa boa, parabéns, parabéns a Maísa que veio aqui com a gente, veio estar participando aí do Agora Vai, né? Se Deus quiser vai dar tudo certo, nosso programa aí tem feito, realmente tem feito milagres, milagres não, né? Que depende muito das pessoas, é claro, aceitar aí a parceria, aceitar o romance. Ó, ela teve lá na Carol, né, Ivan? Ela teve na Carol Nascimento, lá na Leme Nascimento, né? Na Reverso, olha só, você que tá acompanhando aí, a Maísa, olha como ela ficou aí depois, aquele depoimento que ela fez, depois ela esteve lá na Carol Nascimento, esteve aí na Reverso, fez aí toda a parte de cabelo, rosto e o visual todo das roupas, né? Olha ela, a roupa da Reverso e a maquiagem, o cabelo da Carol Beauty Center. Olha ela fazendo um desfile pra gente, o dia que ela foi apresentada. Eu não só lembro do ré, não sei o que ré, ombro ré, uma coisa... Ombre hair. Eita, Márcia, olha como eu queria que você estivesse aqui para corrigir o que eu estou falando. Ombre hair. Eu acho que é isso mesmo, né? A gente vai mostrar também ela entrando lá, Ivan? Lá na Reverso? Lá com a Carol? Não? Então tá, ó, para você daí de casa que quer participar, ficou interessado aí na Maísa, tá aí, entre em contato com o Josemar através do nosso WhatsApp, tá aí o telefone, ó, 991537959. Fale por que você quer conhecer a Maísa, se lhe interessou, uma pessoa bonita, uma pessoa interessante, cuida dos filhos, tem dois filhos, né, então assim, gosta de esporte, é uma oportunidade para você que está solteiro, somente pessoas solteiras, hein? E outra coisa, ela só gosta de menino, não gosta de menina, ela gosta de menino. Isso fique claro. Mas é claro que o nosso programa não tem aí restrição com relação ao amor. Né? Nos próximas edições do nosso Agora Vai, você que gosta, não importa a sua preferência, você pode participar. Tá aí o telefone aí, ó, 991537959. Tem atração agora no programa de hoje, né, Ivan? Jossi Carvalho, vem pra cá, Jossi. Bom dia pra todo Tudo mundo. Tudo bem com você? Prazer, enorme estar aqui de volta. Prazer, seja bem-vinda mais obrigada. Uma vez aqui no programa de Muito hoje. Obrigada. Como é que tá a agenda de shows? Como é que tá aí a... Então, nós estamos preparando aí o Baile da Jossi, é uma proposta nova para as formaturas, né? Para casamentos, é um projeto totalmente novo, já está estreando no mês que vem. Esse mês agora de maio, por exemplo, a gente só está trabalhando repertório, renovando o repertório, e está sendo muito legal, está sendo gratificante, porque vai ser uma banda onde o repertório vai estar voltado para o vocal feminino, né? Não deixando, é claro, de estar valorizando os artistas que a gente tem na banda, o tecladista é cantor, o guitarrista é cantor. Que legal. E temos cantores aí da JC Produções que vai participar também no projeto, então vai ser tudo de bom. Muito legal, parabéns. Obrigada. Muito obrigado pela sua participação mais uma vez. O Ivan estava conversando comigo aqui, lembrando que devido alguns pedidos, por exemplo, amanhã iria acontecer a festa lá na Itaúba do Agora é Festa. Mas tivemos muitos pedidos, muitas pessoas entraram em contato com a nossa produção para fazer um Agora é Festa especial do Dia dos Namorados, viu, Josi? Uhum. Do Dia dos Namorados. Sabendo. Então, a festa que seria amanhã vai ser transferida para o próximo dia 11, nas vésperas do Dia dos Namorados. Então, alô, meus amigos aí da Avenida Itaúba, aí na Zona Leste de Manaus. O Agora é Festa, que seria amanhã, vai acontecer dia 11, em especial para o Dia dos Namorados. Então, a gente está aí avisando hoje, porque, é claro, nosso programa tem esse compromisso com as pessoas de casa, e aí a gente está avisando durante toda a semana, toda a programação normal aqui do nosso programa, nós vamos
avisando aí dessa, dessa nova data para o Agora é Festa. Então, não perca, vai ser um Agora é Festa especial, Dia dos Namorados, dia 11 de junho, aí na Avenida Itaúba. Vai estar com a gente, né, Jô? Então, eu vou ter que verificar minha agenda pro dia 11, porque dia 11 também vai acontecer a estreia da minha banda nova, né? Da, verdade, do baile da Jôsi. Mas também peço aí aos meus fãs aí que hoje eu vou estar lá no Shopping Cidade Leste, no Leste Cultural. Então, quem não, infelizmente, não vai rolar o Agora é Festa amanhã, ficou pro dia 11, mas quem quiser me assistir hoje, eu vou estar lá no Cidade Leste. Tá aí, tá lá bom? O pessoal do Cidade Leste, lá vamos poder dançar agarradinho. Eles podem, sabia que lá rola de tudo, lá é super animado, a gente normalmente começa um pouquinho mais calmo, mas ali na Zona Leste o pessoal, ele é agitado. Então não tem jeito, acaba rolando o forró lá dentro do shopping, não tem jeito. Ah, então foi o seguinte, fica aqui no palco comigo e a gente vai conferir um pouco do que vai acontecer na Cidade Leste, é isso? Tá, vamos. Vamos lá? Jôsi Carvalho aqui no palco do Agora, ao vivo. Toda linda, toda arrumada, pele cheirosa. Hoje estou daquele jeito, de silicone no peito. Toda linda, toda arrumada, pele cheirosa. Hoje estou daquele jeito, de silicone no peito. Projeto Verão, bumbum na nuca, barriga chapada, perna rasgada. Eles estão doidinhos, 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 doidinhos. Bumbum na nuca, barriga chapada, perna rasgada. Eles estão doidinhos, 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 doidinhos. Mas você vai perder a linha quando encostarem me fazer a decidinha, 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 decidinha. Cadê o tacol, hein? Tacol vem a dançar. Descendo. Decidinha, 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 decidinha. Descendo, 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 vai descendo. Oh, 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 oh. Toda arrumada, pele cheirosa. Hoje estou daquele jeito, de silicone no peito. Vocês não podem, né? Toda linda, toda arrumada, pele cheirosa. Hoje estou daquele jeito, de silicone no peito. Projeto Verão, fogo na nuca, barriga chapada. Eles estão doidinhos, doidinhos, doidinhos. Bumbum na nuca, barriga chapada, perna rasgada. Eles estão doidinhos, doidinhos, doidinhos. Mas você vai perder a linha quando encostarem me fazer. Prepara pra descer, vem. Decidinha, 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 decidinha. Descendo, descendo, descendo. Vai, o Valdo tá. Decidinha, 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 decidinha. Oh, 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 oh.